Boa noite, sou o Rogério Butti, represento a Galeria Espaço Real e gostaria de falar um pouco dos trabalhos e das exposições que a Valéria Dangot propôs junto com a Galeria este ano. É a Feira de Roma, a Bienal de Roma, onde ela foi premiada, isso no início do ano, em janeiro, com uma obra, por sinal, de um tamanho relevante. E, mais recentemente, ela participou de uma feira de arte em Pádua, onde participaram mais de 2 mil artistas, onde, galeristas da Europa e do Brasil. Depois dessa feira, ela também participou de um castelo em Netuno, nas proximidades de Roma, uma coletiva. E agora, dia 18, vai estar apresentando obras inéditas, de tamanhos também fora do comum, na Galeria Espaço Real, dia 18, uma quarta-feira deste mês. Eu gostaria também de estar falando sobre esse trabalho último dela, que nós sentimos a energia das cores, o pincel, a transferência para as mãos, que a Valéria também pinta com as mãos, tudo que a vibração que ela sente. Então, as obras, cada um que assiste e olha as obras, ela passa essa energia. Então, nessa exposição, dia 18, na galeria, nós vamos estar vendo um trabalho diferente, interessante, da Valéria, e espero que todos estejam lá para conferir.